mais um vídeo no meu canal. Gente, hoje é dia 2 de janeiro. Vocês viram que eu filmei um pedacinho aí, voltando lá do Mercadão de Madureira, dentro do táxi, eu vim filmando. O tempo hoje aqui tá muito quente. Tá muito quente o tempo aqui. Meu irmão acabou de sair da lojinha. Como eu fui no Mercadão de Madureira e eu tenho que arrumar os produtos aqui, então eu vim a parte da tarde pra cá pra arrumar os produtos que eu comprei. Não comprei muita coisa, mas vou dar meu jeito aqui, gente. Ainda faltou comprar coisas. Eu queria comprar cartaz, né? Mas enfim, gente, não dá pra gente comprar tudo no mesmo dia, né? A gente vai comprando aos pouquinhos. Estou com um calor absurdo. Deixa eu levantar aqui, ó, a cabeça aqui desse ventilador. Pronto. E é isso. Comprei, ó, biscoitinho pequeno. Deixa eu ver onde que eu vou botar vocês para vocês acompanharem eu arrumando. Acho que é aqui. Acho que aqui dá pra acompanhar eu arrumando. Em dezembro eu não consegui, gente, em dezembro ir no Mercadão de Madureira para fazer compra pra lojinha. Porque vocês viram a correria que foi. Eu avisei, né? Que quando entrasse dezembro ia ser uma correria. Eu viajei, eu voltei, tive que dar faxina na casa da minha mãe, na minha casa, pro Natal. Aí veio Natal, aí veio Ano Novo. Mas foi até bom, porque hoje eu cheguei em Madureira, gente, o Mercadão tava vazio. Porque depois que passa as festas, fica mais vazio, né? Que o pessoal comprou tudo que tinha que comprar no mês de dezembro. Se eu fosse no mês de dezembro, ia pegar um salseiro. Nossa senhora, a Madureira ia estar lotado, não ia estar dando nem para andar direito. Tá dando para vocês verem? Já vai dar para vocês verem. Olha, gente, eu comprei. Eu vou mostrar para vocês o negocinho que eu comprei aqui também. E aqui dentro da lojinha agora, gente, tá um forno. Um forno. Porque o sol tá bem em cima. Mesmo com o ventilador ligado, fica um calor danado.
Gente, eu tava aqui organizando as coisas, fazendo preços aqui, né? Aí eu comprei esse joguinho aqui, ó, de memória. Comprei dois só pra deixar aqui, né? Vou dar um jeito aqui de arrumar. E comprei isso aqui, gente, ó, pra criança colorir, ó. Tem lapiseira aqui, ó. Comprei quatro. A minha mãe já pegou um. Aí eu comprei quatro. Mas já vendi um. Nem chegou aqui, já vendi um. Aí agora eu vou arrumar aqui em algum lugar direitinho. Os doces eu já arrumei ali em cima. Vou mostrar pra vocês. Não comprei aquele montoeira de doce, gente. Não comprei. Porque... comprei pouco, porque quando acabar eu vou lá e compro mais, entendeu? Não quero ficar comprando doce pra ficar estocando. Comprei coisa pra fazer sorvete também. Eu vou fazer sorvete pra vender aqui na lojinha. Porque aonde eu compro tá ficando muito caro o sorvete. E tá ficando muito caro. E eu acabo vendendo muito caro também, entendeu? Então eu vou fazer o sorvete. Vou mostrar pra vocês como é que ficou aqui, gente. Gente, o mês de dezembro eu praticamente fiquei afastada da lojinha, né? Com as correrias tudo, tendo que ir pra rua, resolver coisa. E viajar, essas coisas todas, fiquei afastada da lojinha. Quem mais trabalhou aqui na lojinha foi o meu irmão. Eu não fui no Madureira fazer compra em dezembro e tal, então agora eu tô dando uma organizada. Peraí. Gente, um carro aqui, um caminhão, eu acho que ele tá arrecadando coisas. Tocando música da Xuxa, e pior que ele ficou parado aqui na frente, ó, um tempão. Agora ele tá subindo devagarinho. Vamos lá. Aí eu fiquei afastada daqui da lojinha, né, um tempão. Por causa das correrias de dezembro. E agora eu tô dando um jeito. Aqui nessa caixinha tinha apontador, ficava aqui em cima, então quase não dava pra ver. Olha o que eu fiz, gente. Peguei um potinho, né? De. Era de quê? Ah, era um doce qualquer que eu comprei. São apontadores assim, ó. Apontador de lápis, gente. Ninguém ficava vendo. Aí eu botei assim, olha. Ficou um colorido, chama atenção, né, de quem chega aqui, vai chamar atenção. E eu botei aqui, ó, apontador duplo, porque ele dá para o lápis mais grossinho e o lápis mais fininho, tá vendo? E a mesma coisa eu vou fazer com a borracha, só que eu não tenho potinho pequeno, igual a esse aqui. Então eu vou botar aqui mesmo nesse, entendeu? Eu tô sempre tendo esses potes, gente, porque eu compro doce, o doce acaba e aí vai ficando. Entendeu? A borracha é R$2. Aqui. Vou botar por cima. Aí, outro carro com música assim não dá pra trabalhar, não. Seja bem-vindo à Autoescola Nui. Dirija a sua primeira habilitação. Autoescola, agora é propaganda de autoescola. E olha que legal, hein? Tirando a sua primeira habilitação, carro. Mas como é que a gente faz, gente, pra trabalhar? Juntos, você ganha. Mega promoção. Essa promoção é. É nessas horas que o Instagram é bom, que o Instagram não tem esse negócio de. Como é que fala? De direitos autorais, né? Pronto, aí agora eu boto o preço aqui. Eu já vou mostrar pra vocês como é que ficou, tá, gente? Agora eu tenho que arrumar um jeito pra botar essas durex aqui, porque ela não tá dando pra ver direito o que que é. O pote que eu tenho ali é muito grande, não vai dar pra botar essa durex.
Gente, ficou tudo assim, olha. Bananada. Eu comprei os doces que mais saem, tá, gente? Bananada, amendoim, aqueles dois potes de amendoim, paçoquita, biscoitinho torcida, skinny, ali tem um frigels. Aí aqui eu já tinha, ó, o durex eu coloquei num plástico, gente. Porque senão a cola aqui em cima vai pegar a poeira, tá? Os apontadores ficou bem melhor assim. Quem chega ali da janela vê, visualiza. As borrachas, ó. Aqui o joguinho de memória que eu comprei. Eu pretendo comprar mais brinquedinhos assim, sabe, gente? Pra botar aqui. Ali as linhas. Aqui, ó, o ventilador tá derramando tudo. Eu podia ter comprado mais acetona, acabou que eu não comprei. Mas enfim. Pilha aqui, ó, também tem que comprar essa pilha aqui. Só tem umazinha. Pilha AA. Mas enfim. Vai ficar assim. Aqui é papel higiênico. E aí? Dei uma boa arrumadinha aqui agora. Uma ajeitadinha, né? Gostei. Bom, gente, por hoje aqui na lojinha foi só isso. Arrumei os biscoitinhos que eu comprei. Não foi muita coisa, porque eu também não fui com muito dinheiro lá pra Madureira, entendeu? Mas deu pra encher aqui as prateleiras um pouquinho. Aqui dentro da geladeira também. Pra vocês aqui dentro da geladeira, olha, eu tenho Coca-Cola, tenho Guaraná, tenho Coca-Cola em lata, Guaraná em garrafinha pequena, água mineral, a Pepsi e o Guaraná Antártica acabaram, mas aqui, olha, latão de cerveja Antártica, entendeu? E é isso. E eu vou ver, gente, se eu consigo. É porque amanhã eu vou lá na clínica da família, né? Tentar agendar o dentista que eu falei pra vocês. Meu dente tá aqui quebrado, gente. Graças a Deus não tá doendo, não. Então amanhã eu vou lá na clínica da família pra tentar agendar o dentista, né? Tomara que eu consiga. Porque senão eu vou ter que ir em dentista particular mesmo, gente. Mas eu vou ver se ainda essa... É porque essa semana eu ainda tenho que... desmontar as coisas de Natal, né? Minha e da minha mãe. Mas eu vou ver se ainda essa semana eu começo a fazer os sorvetes. Pra botar ali no freezer, ali, ó. Ali, no freezer. Entendeu? E amanhã eu não vou conseguir ficar aqui na lojinha, porque eu vou sair de manhã, então meu irmão que vai abrir. Enfim. Eu tenho várias coisas pra fazer, mas eu tenho que fazer um cronograma, gente, uma agenda, anotar tudinho, pra eu poder chegar no final de semana com tudo concluído, senão me embanando toda. É isso, gente, o vídeo de hoje foi só eu organizando aqui as coisas aqui na lojinha, as coisas que eu comprei. Gostei muito, muito mesmo dessa minha compra aqui, ó. Era uma coisa que eu tava querendo... colocar já há muito tempo, coisinhas para criança, brinquedinho, né? Joguinho de memória ali, aquele tipo de colorir. Eu ainda vou comprar mais coisa. Uma coisa que eu procurei muito, mas eu procurei muito no Mercadão de Madureira hoje, gente, foi vela de aniversário para colocar aqui. Só que eu só encontrei lá no Mercadão de Madureira umas velas de aniversário desse tamanho, cheias de glitter. E eu não quero essas velas, eu quero vela normal, aquelas comum, pequenininha, de cera, sabe? Ou que seja só de plástico com paviozinho, mas aquelas menores, normais. Entendeu? Porque aquelas de glitter, elas são caras. E não dá pra eu comprar no valor que tava vendendo lá, pra vender aqui, eu vou vender a quanto? Vai ficar muito caro, eu não vou vender. Entendeu? Eu rodei tudo procurando aquelas velas simples e eu não achei. Não achei. Só tem aquelas velas grandona e cheia de glitter. Que tá R$3,80, R$5,00. Enfim.
Tem até de R$ 6 lá que eu vi. Essas velas eu não quero vender aqui. Quero vender velas simples. Coisa baratinha, que a pessoa precisa e chegue aqui. Ah, tem vela de aniversário? Tem. Qual o número? Papá, entendeu? É coisas assim, ó, que eu quero botar pra vender aqui. Entendeu? E aquelas velas não vai me adiantar. Mas procurei, não achei. Não tem mais daquelas velas comum, gente. Pelo amor de Deus. Mas enfim, é isso, gente. O vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu nunca gravei eu fazendo as coisas aqui na lojinha, né? A não ser faxinando. Mas assim, mexendo, organizando, fazendo preço, essas coisas, eu acho que eu nunca gravei. Gente, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Então, quem gostou, faz os 3-6, gente. Curtir, comentar e compartilhar pra me ajudar a crescer o canal. Galera, beijo pra vocês e até o próximo vídeo.